E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark World. O vídeo de hoje tá monstro, galera. Vamos com tudo, galera, mas antes de começar essa brincadeira aqui, eu gostaria de pedir encarecidamente pra vocês assistirem o vídeo de ontem. Entendeu? Pô, deu ruim, o YouTube não notificou pra vocês, tá com pouca visualização. Conto muito com o apoio de vocês, galera. Passa lá e assiste o vídeo de ontem, que tá muito massa, que é a nova série do canal. Se realmente ficar bom, vocês curtirem, galera, eu vou trazer uma ou duas vezes por semana, que vai ser a Batalha dos Tubarões, pra gente ver qual vai ser o melhor tubarão, beleza? Mas eu conto com o apoio de vocês, dá um pulo lá, galera, dá um pulo lá. Vamos lá, vamos ver aqui, vamos tentar botar esse tubarão aqui, full aqui. E vamos ver o que aparece pra gente aqui, galera. Preparando os prêmios aí, beleza? Aceitar aqui, show de bola. Vamos lá, galera. Pessoal que doou gemas aí, 30 pessoas doaram gemas aí. Vamos ver quem foi que doou. Pra ficar sinistro, galera, muito obrigado. Vocês são mito. Galera, postei um vídeo também de como sem hack, 5 formas de como ganhar ouro. Entendeu? Pra vocês aqui serve como gemas, valeu? Conto com o apoio de todo mundo, assiste lá também, vou deixar na descrição aqui. Isso é muito importante, vai dar pra vocês trocarem pro gift card. É só baixar um aplicativo e seguir os passos, assiste o vídeo até o final, que eu tenho certeza que vocês vão conseguir dinheiro pra investir aqui no jogo aqui. Vocês que não estão conseguindo gemas vão poder comprar. Eu vou deixar o link na descrição também pra vocês ficarem espertos, beleza? 90 gemas aí, ó. Vitor, Diego, mais umas 28 pessoas aí, muito obrigado mesmo, de coração, vocês são mitos, vocês são mitos, beleza? Vamos lá, vamos ver o que a gente vai fazer aqui, galera. Oceano aqui não, vamos aqui, que isso aqui, que isso aqui, ó. Tem as orelhas de coelho para participar. Caraca, orelha de coelho? Vamos botar aqui comprar para ver. Vamos comprar, vamos botar orelha, vamos comprar. Beleza, vamos comprar aqui orelhinha aqui, show de bola. Vou tirar um printzinho aqui, galera. Vou tirar um printzinho aqui, que de repente a gente consegue fazer uma capinha aí pra vocês, beleza? Vamos lá, comprar aqui, show de bola. Agora, nós equipamos já? Já equipamos, rapá. Que lindo. 10% de perda de vida, show. Beleza, vamos lá, galera, vamos lá. Vamos participar desse evento aqui e vamos com tudo. Vamos com tudo, vamos ver o que, que vai acontecer aqui, como é que funciona. Não me liguei direito ali, mas vamos lá, que a gente, o negócio aqui é gameplay, partir pra dentro e com tudo. Galera, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, dá essa moral aí, galera. Dá essa moral aí, vamos lá, show de bola, isso aí, ó. E explode tudo aqui, vamos que vamos, galera. Vamos que esse tubarão aqui é insano. Duelou com tubarão atômico, galera. E vamos ver, hein, galera. Vamos ver aí se a gente consegue as paradas todas aí. Vamos ver se a gente consegue bem aí, ficar bem na fita aí nessa parada desse duelo aí. Valeu, galera. Show, show de bola. Não sei nem o que tem que fazer aqui. Eu não li direito lá o duelo, galera. Deixa eu apertar um pause aqui pra gente ver aqui a competição aqui. Cadê? Competição. Maior quantidade de ouro obtido. É, vamos lá. Em dois mini com orelha, 2 minutos seria? Sei lá, galera. Seria 2 minutos? É, 2 minutos, 2 minutos. Tá marcando ali, galera. Maior quantidade de ouro ali em 2 minutos, beleza. Se eu soubesse, eu tinha equipado com ouro. Mas tá maneiro, a gente vai assim na raça mesmo, que aqui em Sanidade Pura. E vamos lá, galera. Vamos lá que a gente vai. Isso, febre de ouro, galera. Febre de ouro, pega tudo aí, ó. Já subimos de nível aí. Cadê? Pega aí, galera. Pega aí. Show, moleque. Show de bola. Vamos lá, galera, vamos lá, beleza. Opa, pega tudo aqui, galera, pega tudo aqui. Vamos equipar depois ali, que a gente vai voltar aqui pra tentar superar a nossa marca, galera. Vamos tentar superar a nossa marca aqui. O negócio é ouro, se a gente soubesse onde tivesse o baúzinho, né, galera. O baúzinho, né, vamos ver. Aqui não dá não, não tem baú não, né. Aqui é no evento, não tem baú. No evento aqui não tem baú, tubarão pagando mico. Vamos que vamos, galera. Show, serra ele, beleza, vai, explode, beleza. Rapaz, o bichinho é insano, hein? Bichinho é insano. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos pegar tudo aqui, ó. Pegar aqui. Cadê a gema? Pegamos a gema ali, não. Nosso mascote que pegou a gema. Beleza. Show de bola, galera. Cadê a febre de ouro? Pega tudo aqui. E vamos lá. Febre de ouro, galera. Febre de ouro top. Se vem uma mega febre aqui, seria muito louco, galera. Seria muito louco mesmo. Tô achando que tem pouco alimento aqui, hein, galera.
O jogo tá trolando. Tem pouco alimento aqui pra gente. Reparou? É, geralmente aqui tem bastante alimento aqui. E tomo batendo em tudo aqui. A gente vai acabar morrendo nessa parada aqui. Vamos lá, vamos com tudo. Show, pega aí. Ih, moleque, sei não, hein. Fizemos muito ouro não, hein. Fizemos muito ouro não. Entendeu? Tô achando meio ralé aqui de alimento aqui, galera. Tô achando meio secura aqui. Cadê aqueles tubarões especiais aqui que aparecem aqui pra gente, beleza? Olha isso, galera, olha isso, galera, olha isso. Vinha a mega febre agora, ia ficar top. Se vinha a mega febre agora, ia ficar top, galera. Explode ele, show de bola. Tá quase na mega febre, em 11 segundos, galera. Vai acabar, não vai dar tempo. Beleza, vamos lá, sobe aí. Cara, travou aqui, que merda. Vamos. Explode aí, show de bola. Um segundo, conseguimos. Galera. Tempo esgotado, vamos ver aqui o que aconteceu aqui. Vamos lá. Se não cair na propaganda, né? Não caiu na propaganda, show de bola. Vamos ver aí, subiu pro nível 21, beleza. Vou passar aqui. Bem provável de cair na propaganda, aí eu vou pegar e vou cortar. Falei pra vocês que ia cair na propaganda, galera. Caiu na propaganda. O que, que a gente vai fazer aqui, galera? Vamos desequipar aqui. Vamos fazer bagulho de ouro aqui. Não vou comprar nada não. Equipar 2% de ouro. Vida, 10% de ouro. Vamos equipar a parada aqui, ó. Opa, equipar 12% de ouro. Vamos equipar logo esse aqui, 12% de ouro. Vamos voltar aqui, beleza. Ah não, lá dá pra gente equipar mais coisa com ouro. Vamos ver aqui, ó. Aqui é 12% de ouro. Vamos ver, 12%. Vamos ver com o que a gente já tem. Vamos gastar dinheiro agora não. Vamos ver aí, ó. 15% de ouro. Beleza. Vamos lá. 10% de ouro. Isso aqui é caro, rapaz. Isso aqui é caro. Vamos lá, vamos equipar aqui. Vamos comprar esse aqui, ó. 15% de ouro, galera. Vamos comprar 15% de ouro. Cadê? Vamos desequipar. Equipar lá em cima, galera. Equipou lá em cima. É. Equipou lá em cima. Tiramos o quê? Vamos ver aqui se nós tiramos outra parada de ouro. Acho que nós tiramos outra parada de ouro, galera. Quer ver? Tiramos outra parada de ouro aqui. O chapéu de vida. Tá, tiramos o chapéu de vida. Beleza. Show de bola. Agora vamos aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Ouro, ouro. Tem que ser ouro. Vou pegar logo aqui, ó. Vida. 15% de ouro, galera. 15% de ouro. Vamos lá, vamos com tudo aqui. Vamos ver o que a gente já tem aqui, que a gente pega e mete de ouro, hein, galera. Mete de ouro. 2% de ouro não, porra. Pontuação. Beleza, aqui, ó. Tipo, reforço. A panelinha aqui, o quê? Coisa e o Bahia. Aqui a gente tem que botar ouro aqui, galera. Ouro. Ouro, cadê? Parada de ouro aqui pra gente ir rápido, galera. 2% não. Que mendigaria é essa? 100 gemas não. Não vou gastar 100 gemas. Tá louco? 20% de ouro. Tá amarrado. Show. 15% de bônus aqui, crescimento aqui, 25% febre de ouro. Vamos botar essa aqui. Vamos gastar aqui, galera. Vamos gastar essa parada aqui. Rapaz, desequipar. Tô com o facão, galera. Tô com o facão. Aqui 15% de vida, sobrevivência. Pá, 20 de ouro, muita coisa de ouro. Olha aqui, é muito caro, galera. De ouro é caro da porra, mano. Que é isso? 5%, 12% de ouro, galera. 12% de ouro. Vamos equipar ele aqui, galera. E vamos partir com tudo. Vamos voltar aqui para ver se... Aqui não. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos com tudo. Vamos ver se a gente consegue aumentar nosso recorde aqui, galera. E não. Já era. Só dá para... Ah, tem que equipar a orelha aqui. Eu tirei, será? Eu tirei a orelha, rapaz. Eu tirei a orelha. Entendi. Entendi. Não dá para botar o chapéu. Entendeu? Não dá pra botar o chapéu. Vamos equipar o bigode aqui. Bigode de ouro, entendeu? Então a gente tem que se ligar, ficar esperto ali. Vamos lá, vamos com tudo, galera. Vamos bater o nosso próprio recorde aqui. Quem sabe melhorar a nossa colocação lá. Vamos lá, galera. Vamos que... Paradinha aqui vai ser carne de pescoço. Vou tentar 3 vezes, galera. Vou tentar até bater um recordezinho aqui nosso aqui, beleza? Show, show de bola, beleza? Quebra, explode tudo aqui que eu não quero nem saber de nada. Eu vou pegar tudo que tem na nossa frente aqui. Vamos que vamos. Quero nem saber dessas bombas aqui, galera. Quero nem saber dessas bombas aqui, porque essas bombas vão atrapalhar demais. Então a gente tinha que pegar o Trevo, né? O Trevo ajudaria aqui agora. Mas tá maneiro. Se a gente pegar uma febre de ouro aí, a gente tá frito. Galera, não tem comida nesse oceano, cara. O que tá acontecendo? Impressionante, olha isso. Desce aqui, ó, beleza. Pega o tubarão aqui, branco aqui, show. Sapeca tudo, sapeca tudo. Sapeca tudo, vamos subir aqui, galera. Vamos subir aqui, não tem nada. Impressionante, febre de ouro, beleza. Show de bola, pelo menos isso, galera. Olha isso,
moleque, que isso? Pega o tubarão branco aí. Beleza, show, show de bola, rapaz. Tamo... Ó, agora tamo bonito, hein, cara. Agora tamo bonito. Essa vai dar bom. Essa vai dar bom, hein. Pode ter certeza que eu tô falando, hein. Essa vai dar bom. Olha isso, já tamo com 1.500 aí, galera. Ih, moleque. Equipei bonito, hein. Equipei bonito o boneco ali. Show de bola. Vamos lá, vamos com tudo. Mega febre de ouro. Cadê a mega febre de ouro? Boa, mega febre de ouro, beleza. Serra esse otário aí, ó. Show, show de bola. Pega ali, ó. Ih, moleque. Vamos passar com tudo aqui, ó. Igual um trator. Vamos passar igual um trator. Pega tudo aqui. Mega febre de ouro. Que lindo, galera. Que lindo. Que lindo. Mega febre de ouro. Tá bonito. Rapaz, destruição total. Que é isso? Moleque. Equipei bonito, bichinho. Equipei bonito, bichinho, galera. Deixa no comentário aí o recorde de vocês. Valeu? Deixa no comentário aí que vai ser top. Serra aqui, você quer... Moleque, explodimos ele. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Caraca, olha a pontuação, galera. Olha a pontuação que nós fizemos. Muito top, é muito ouro, é muito ouro. Tem 29 segundos ainda, galera. Que é isso, bichinho tá sinistro. Bichinho tá carne de pescoço. Vamos lá que a gente vai subir no nível dele aqui, beleza. Vamos ver se a gente pega mais febre de ouro, galera. Vamos ver se a gente pega mais febre de ouro aí. Que seria da hora se a gente pegasse mais febre de ouro aqui. No finalzinho aqui, 20 segundos. Vai, explode febre de ouro, explode febre de ouro. Caraca, não ferrou ele. Que isso? Que mentira, rapaz. Que mentira. Vamos lá, vamos com tudo. Nem olha pro tempo, galera. Nem olha pro tempo que a gente tem que focar ali. Vamos lá, vamos lá. Pode isso aí. Porra, caraca, não veio outra febre, cara. Não veio. Acabou o tempo. Meu Deus do céu. Foi louco. Que isso, galera. Superamos. Olha isso. Vamos ver a nossa colocação, galera. Vamos ver aqui a nossa colocação. Vamos ver a nossa colocação de novo. Propaganda, meu Deus do céu. Propaganda em cima de propaganda. Vamos ver aqui, galera. Vamos passar aqui pra gente ver a nossa colocação aqui no evento. Caraca, moleque. Vamos ver pra cá dos líderes aí. Vamos ver. Show. Olha isso, galera. 95, galera. Tamo bonito na fita. Vamos ver o líder. Vamos ver o líder. Vamos ver. Vamos ver o líder aqui. Melhores, melhores. Vamos ver os melhores jogadores aí. Pra gente ver qual a colocação deles aí. Quanto que eles fizeram de ouro. Essas paradas ser tudo hack, né, galera? Tudo hack, né? Vamos lá. Tá demorando demais. Pelo amor de Deus. Vambora, internet. Será que é da internet? Será que é do... do jogo, galera? Galera, depois a gente vê isso. Vamos partir pra outra aqui. Vamos tentar passar o nosso recorde aí, galera. Vamos lá, vamos com tudo, galera. É a última, é a Vera agora. Agora é a Vera. Deixa o like, compartilha. Passa nos dois vídeos que eu vou deixar no link aí. Um pra vocês ganharem gemas grátis. E outro pra você ver a nova série do canal, quem não viu. Valeu, galera? Vamos lá, vamos com tudo aqui. Vamos pegar tudo aqui, que a gente aqui é carne de pescoço. Aqui a gente é sinistro, galera. Aqui a gente é sinistro. Desce com violência pra cá, vamos lá, vamos com tudo. Pega aí, pega aí, pega geral aí, que aqui é tudo nosso. Aqui a gente domina o oceano. Vamos lá, galera, se a gente pegar a mega febre de ouro aqui, a gente tem grande chance. Se não pegar a mega febre de ouro, não adianta. Não adianta que não vai ganhar. Beleza? Pega o tubarão branco. Mesma jogada, né? Começamos por aqui. Vamos descer aqui, ó, show, outro tubarão branco. Pega aí, ó, isso, garoto, febre de ouro aqui, ó, já. Beleza, vamos com tudo, vamos com tudo. Vamos lamber geral aqui, vamos comer geral, vamos... Porra, sanguinário, sanguinário, olha isso. Sanguinário mesmo, vamos lá, vamos com tudo. Sobe aí, pega ali, ó. Pega essas paradas aí, show, show, show de bola. Pega esses dois otários que tem ali. Isso, moleque, vamos lá, vamos que dá, galera. Vamos que dá, vamos tentar superar nosso recorde aí, galera. Melhorar nossa colocação, que vai ser insano, galera. Vai ser insano. E vamos lá, vamos com tudo que... Eu quero mega febre de ouro. Aí a gente fica bonito na fita. Se der mega febre de ouro, a gente fica bonito na fita. Pega esse tubarão tigre aí, rápido. Ah, não pode perder tempo com ele pegando a gente não, galera. Vamos lá, vamos lá. Vamos com tudo aí, ó, beleza. Isso, moleque. Cadê a mega febre de ouro, rapaz? Caraca. Tô nervoso, galera. Tô nervoso. A parada não tá dando certo. Pega aí, pega esse. Explode ele, beleza. Vamos lá, febre de ouro. Se der febre de ouro agora, acho que dá a mega febre de ouro, hein, galera. Acho que dá a mega febre de ouro agora. Ih, moleque. Vamos lá, vamos com tudo. Geminha aqui, ó. Febre de ouro, galera. Febre de ouro. Vai, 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 vai. Mega febre, pelo amor de Deus. Mega febre. Moleque. Vamos lá, mega febre pra ficar top. Pra ficar top, mega febre. Rapaz, que isso? Não veio a mega febre. Ih, compadre. Sobe, sobe. Não vai vir a mega febre, galera. Não vai vir. Tem muito pouco, tem pouco tempo aqui pra gente aqui. Beleza, mas vamos lá, vamos com tudo aqui. Vamos explodir geral aqui. Se viesse a mega febre, ia ser top, mas... Não deu, galera, não deu aqui, ó.
40 segundos, mas tá bom, vamos, ainda tem tempo, outra febre de ouro aí fica top, se vier outra febre de ouro fica top, olha isso galera, febre de ouro, beleza, desce aqui galera, desce aqui, pega tudo que tem aqui direito aqui, moleque, show, show de bola, pega isso daí ó, beleza, agora febre de ouro, cara, que sacanagem, ele congelou, vai, caraca moleque, que mentira. Porra, não acredito, galera, não acredito. Putz, grilo, não deu. Não, deu pra bater o recorde, galera. Se eu pego aquele submarino naquela hora ali, ia dar ruim pra ele, ia dar ruim. Eu ia superar todos os recordes aqui. Mas tá maneiro, acabou, galera. Não deu, não deu, não deu. Não vou nem mostrar lá o nosso placar final, porque é aquele mesmo lá. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha o vídeo com amigos de vocês. Tamo junto, abração. Fui!